Fara era a fadinha de 12 anos da tribo da água. Vestida com roupas feitas de tecidos leves e coloridos, com o cabelo solto e brilhando com gotas d'água, ela andava por entre as aldeias, cantando e dançando com as ondas de um rio misterioso. Sua habilidade era comunicar com os seres marinhos, que a respeitavam e obedeciam. A tribo a adorava e contava com a jovem para manter a paz com os espíritos aquáticos e proteger as pescarias. Cada manhã, Fara acordava com o canto dos pássaros aquáticos. A luz do sol penetrava suavemente na rede de junco, que a protegia da noite, e refletia-se nos olhinhos delicados e brilhantes da menina. Ela sabia que era hora de realizar o ritual diário que a conectaria com o reino da água. Com cuidado, Fara levantava-se, vestia-se com as roupas que a natureza lhe fornecia e descia às margens do rio. Lá, ela se sentava em pedras lisas e comedias. Fez um círculo de sementes e flores e com um ramo de salgueiro traçava sinais no ar. Sinais que só ela e os seres aquáticos entendiam. Um dia, a tribo sofreu com a falta de peixes. Os adultos se preocupavam, pois o rio era a fonte de sustento da aldeia. Sem peixes, eles não teriam comida nem trocas para realizar com as demais tribos. Fara percebeu que os rituais dela eram insuficientes e que era hora de agir de maneira diferente. Decidida, a fadinha partiu em busca de respostas nas profundezas do rio, acompanhada de Tutá, o jovem e inteligente boto cor-de-rosa, que a amava e protegia. Ao fundo do rio, Fara encontrou a raiz do problema, o espírito do rio. Um peixe-boi antigo e sábio, chamado Moacá, dormia profundamente e os peixes tinham se escondido. Uma maldição pesava em Moacá, e sem o cuidado do espírito, as águas estavam em desequilíbrio. Fara percebeu que o sonho do espírito era perturbado por um barulho constante que vinha do acima, o que o impedia de manter o rio em harmonia. Com a ajuda de Tutá, Fara submergiu-se no rio e nadou em direção à fonte do barulho. Ao chegar, descobriu que os homens brancos, que haviam chegado recentemente, construíam uma barragem que ameaçava a vida do rio e de todos os que nele habitavam. Determinada, Fara decidiu que era hora de ensinar esses estranhos a viver em paz com a natureza. Com a força de sua canção mágica, Fara subiu à superfície e se aproximou da barragem. Os homens pararam o que estavam fazendo e a observaram com espanto. Sua canção era tão pura que os animais da mata se aglomeravam às margens do rio. Os pássaros interromperam o voo e as folhas cessaram de balançar. Os homens brancos sentiam-se tocados pelo canto da fadinha e escutaram atentos. Fara contou a história de Moacá e do desequilíbrio que a maldição causara. Explicou a importância da vida aquática para a tribo e pediu que parassem a construção da barragem. Os homens, comovidos, decidiram parar o que estavam fazendo. Em troca, Fara ofereceu-se para ensinar-lhes a maneira correta de interagir com a natureza e compartilhar os segredos da vida no rio. Eles aceitaram e, em sinal de respeito, derrubaram a estrutura que ameaçava a vida do rio. Fara passou dias com os estranhos, ensinando-os a pescar com respeito, a cuidar do solo e a manter a paz com os espíritos da água. Aprenderam a ouvir o canto dos pássaros e a sabedoria dos peixes. Os homens brancos, que vinham com intenções de explorar e dominar, agora se tornaram guardiões da natureza. Ao ver a transformação, Moacá acordou de seu sono profundo. Sentindo a paz regressar às águas, ele agradeceu a fadinha e a benzeu. A maldição foi quebrada e o rio voltou à vida.
os peixes retornaram e a comida foi abundante. A tribo da água comemorou e agradeceu a Fara por ter salvo o que era sagrado para eles. As notícias da sabedoria de Fara se espalharam por toda a floresta. Outros representantes de tribos vindas de longe chegaram à aldeia, ansiosos por ouvir a canção da fadinha e aprender com a sabedoria do rio. Fara, agora considerada sábia além de sua idade, tornou-se a mediadora entre as tribos e os espíritos da natureza. Com o tempo, Fara e Tutá cresceram e se tornaram um casal respeitado. Juntos viajavam pelo rio em uma canoa mágica, protegendo as águas e ensinando as gerações futuras. Sua fama ultrapassou as fronteiras da tribo e se tornou lenda. Seu canto era olvidado a cada nascer do sol e pôr do sol, unindo os corações daqueles que habitavam nas terras banhadas por essas águas sagradas. O espírito do rio, agora acordado e renovado, vigiava as ações de todos os que viviam em torno dele. Moacá se tornou o guarda-chuva de Fara e Tutá, protegendo-os em tempos de seca e guiando-os em momentos de dúvida. A vida voltou a fluir com harmonia e a tribo da água prosperou. Aos olhos dos que amavam, Fara era a encarnação da vida do rio, a personificação da vida que corria nas veias da terra. Sua canção, que agora era cantada por todos, era o sinal da vida renovada, do equilíbrio restaurado e da promessa de que, com sabedoria e respeito, todos podiam viver em paz com a natureza. Fara ensinou a todos que a vida é um ciclo e que cada ser, seja ele da terra, da água ou do ar, tem um propósito e um talento que contribui para o bem comum. E assim, a tribo da água viveu em harmonia com a natureza, protegida por Fara e Tutá, os guardiões do rio. E a história da fadinha e do boto cor-de-rosa se tornou um conto que as crianças ouviam às margens do fogo, com os olhos brilhando de admiração e sonhando com o dia em que eles mesmos podiam se tornar guardiões da natureza. E o ciclo da vida continuou, com a sabedoria e a canção de Fara guiando os corações daqueles que ouriam a chamada do rio.